Eu tenho certeza de que o papai estaria muito orgulhoso de você. Eu traí a confiança de Zípora. Ela acreditou em isso. Não, chega. Agora só depois do casamento. Nós já erramos uma vez e eu não quero mais me sentir assim. Está bem. O importante é ver você feliz. Os 10 Mandamentos.